Suas amiguinhos já se topam sem abusa, chega pertinho, sabia? Se quiser cair pra dentro, se entrega que eu me apresento, então faço acontecer. Tranquilo na minha terra, vai que a gente se amarra, insiste que eu digo sim. Somente uma chance, escolhe um lance ou um romance, decide que eu sou afim. E abusa e abusa, tira minha atenção, minha cura, minha blusa, só de fusão. Você está tão confusa, tira sua mão, sua blusa, mas eu não vou me pegar. E abusa e abusa, tira minha calça, minha blusa, só de fusão. Não posso negar. Você está tão confusa, tira sua mão, sua blusa, chega a gente pra provar. Vem comigo! Se quiser cair pra dentro, se entrega, eu me apresento, então faço acontecer. Chegue-se na minha garra, vai que a gente se amarra, insiste que eu digo sim. Eu somente uma chance, espalho o lance ou romance, exige que eu tô afim. Com carinho, vem, use o seu jeitinho, só dá charme pra nos alinhar. Rebola de ladinho, pedaços de mão pra mim, estendo o foco nessa noite é pra usar. Vem devagarzinho, beija a vida no escurinho, me transporta pra qualquer outro lugar. Chego de mansinho, você usa um pouquinho, depois cujo que é pra você não tira minha calça, minha blusa, minha blusa só de te usar. Se eu já tô confusa, tira sua mão, a sua blusa, mas eu não vou me pegar. Esse é pra chorar. Minha blusa e a blusa, tira minha calça, minha blusa, minha blusa só de te usar. Se eu já tô confusa, tira sua mão, a sua blusa, chega a gente pra provar. Boa noite, tem Fossu. E aí, gostaram? Tá pouco, faz mais barulho com isso. Tá meio quente aqui, né? Imagina que... Dá licença. Se grita mais, eu tiro mais. Vamos? Ha! Mas eu também vou dormir. Você acha que pode ser bem melhor que eu? Não duvido, porque ninguém se parece. Cuidado com o que fala. Pode aumentar. E tu vai me sentar. Não, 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 não. Só que eu sinto que não.
Essa música foi a minha primeira música lançada. Foi essa música que a Lady Gaga descarregou. Gente, quero apresentar minha banda, Bruno Morfeu. Bate palma! E Paulo Matoso na bateria. Já volto. Se vocês não conhecem, existe uma dança chamada estileto. É uma dança feminina e sensual. E eu tenho o prazer de dançar pra vocês. Hey! Já tem namorada, eu não quero esse estresse.
canal. A gente tenta, né? Pode ser urgente, pode ser importante, pode ter alguém passando mal na família. Solta o som aí pra mim, por favor. Vamos lá, vontade louca. Agora vai pegar fogo, hein? Vamos lá. Você tá querendo descobrir algo diferente pra curtir. Olha aqui, eu tô ligado no que tu tá querendo. Entregou do jogo, tá me oferecendo. Tá na sua cara, eu tô entendendo. Beija a minha boca, meu corpo tá querendo. E eu vou te deixar no clima. É muito mais envolvente, mais do que você imagina. Tá querendo explorar tua fantasia. Me entrega o teu corpo, temos um bom ousadia. Beija, pra você me usar, experimentar. Beija, nunca deixa minha boca. Faz essa vontade louca. Quero te pegar, pra você me usar, experimentar. Eu tenho que me dar chamando.
querendo descobrir algo diferente pra pedir. Eu já tô ligado no que tu tá querendo. Entregando o jogo, tá no teu centro. Tá na sua cara, eu tô entendendo. Beija minha boca, meu corpo tá querendo. E eu vou te deixar no clima. É muito mais envolvente, mais do que você imagina. Tá querendo explorar tua fantasia. Me entrega o teu corpo, eu uso como ousadia. Beija, toma me chame. Agora, não tem? Gente, 4 mil... Não, vem cá, pode soltar. Só um. Olha o funk, pra quem vai estar. Passa até o chão, fecha o bumbum. Vambora! É tempo de ir. Dá pra tocar aí. Você me instiga, me fascina, me faz enlouquecer. Eu fico embaixo do pulsina. Eu faço acontecer. Me instiga, me fascina, me faz enlouquecer. Eu fico embaixo do pulsina. Eu faço acontecer. Então balança, você me encanta. É nessa dança, você me faz enlouquecer. Então balança, você me encanta. É nessa dança, você me faz enlouquecer. Me deixa maluco quando você desce. Quando chega perto e você não dá bola. Se parece difícil, me deixa de lado. Fico parado, te esperando a hora. Te falo que assim, esperto e ouvido. Mesmo assim, tu não dá confiança. Mas eu não desisto, insisto, persisto. Eu já longe da cima. Eu fico por baixo, você vem por cima. Eu fico por baixo, você vem por cima. Eu fico por baixo, você vem por cima. Vem cá, eu fico por baixo, você vem por cima. Eu fico por baixo, você vem por cima. Eu fico por baixo, você vem por cima. Vem cá, vem cá. Você me instiga, me fascina, me faz enlouquecer. Eu fico embaixo do cozinha, eu faço acontecer. Me instiga, me fascina, me faz enlouquecer. Eu fico embaixo do cozinha, eu faço acontecer. Então balança, você me encanta. É nessa dança, você me faz enlouquecer. Então balança, você me encanta. É nessa dança, você me faz enlouquecer. Quando você desce, tanto chega perto e você não dá bola. Se faz difícil, me deixa de lado. Fico parado, esperando a hora. Te falo que assim, esperto no ouvido. Mesmo assim, tu não dá confiança. Mas eu não desisto, insisto, persisto. Que hoje a noite vai ser uma criança. Eu fico por baixo, você vem por cima. Eu fico por baixo, você vem por cima. Eu fico por baixo, você vem por cima. Vem cá, vem cá. Eu fico por baixo, você vem por cima. Eu fico por baixo, você vem por cima. Eu fico por baixo, você vem por cima. Vem cá, vem cá. Vem cá, vem cá.
Uau! Tão gostando, gente? Se tá gostando, faz mais barulho com a movida aqui. Eu quero quatro garotas aqui no palco agora. Vamos, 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 vamos! Vai! Quatro garotas aqui na beira do palco. Vambora, bora, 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 bora. Dole uma! Dole duas! Vem, gente! Ok? Galera da vida atlética, para de vergonha. Bora, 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 bora. Cadê a princesa, a rainha da noite? Vem uma, qual é o seu nome, meu amor? Mais outra, vem, vem cá. Você mora em Taipaçu mesmo? Você mora em Taipaçu? Sua mãe sabe que você tá aqui? Cadê a sua mãe, meu amor? Levanta a mão aí, por favor, cadê a mãe dela? Eita. Vai dançar com a gente então? DJ, solta um pouquinho de funk aí. Calma, calma, calma. Vem, vem, vem. Vem, ô Mário. Gente, corre, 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 vambora. Quem é aquela garota ali? Rainha, por favor, rainha. Vambora. Vem, vai ter esse cabelo aqui. É, você mesmo, meu amor. Você mesmo. Gente, a galera da Academia Vida Atlética aqui do 82 pode subir também, tá? Qual seu nome? E a bailarina da noite, bate palma? Natália, vai dançar comigo quando ficar mais velha. Olha, a Mari veio de São Paulo pra dançar comigo. Essa já foi bailarina comigo. E aí, Mari, tudo bem? Tudo bem. Ó, ela foi pra São Paulo, mas ela voltou pra melhor terra do mundo que a gente possui. Eu falo mesmo o quê? Caraca, olha que moral, mano. Olha que moral que eu tô. Bora, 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 mulherada. Vem, você mesmo de cabelo vermelho, você falou que ia vir. Vem, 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 vem. Gente, olha a rainha da noite, vem. Ela não anda, ela desfila. Ela é top, o quê? É, mas vambora, DJ, pode soltar. Vem, vem, vambora. Vem, vem. Essa mina é um tesouro, bumbum de ouro, 18 quilates de bunda ela tem. Sabe que é um estouro, já fez pega fogo e bate que empina e se joga. Vai ostentando toda essa riqueza, joga na malícia, joga com delicadeza. Sente o movimento, se prepara a mina, é tua vez de brilhar. Ela bate o bumbum, quando o bumbum bater pro bumbum, ela bate o bumbum. E quando o bumbum bater, bum, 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 bum. E quando o bumbum bater, bum, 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 ha, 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 ha. E quando o bumbum no branco, ha, ha, hey. É o boy, hey. E essa mina é um tesouro, bumbum de ouro, 18 quilates de bunda ela tem. Sabe que é um estouro, já fez pegar fogo e bate que empina e se joga. Vai ostentando toda essa riqueza, joga na malícia, joga com delicadeza. Sente o movimento, se prepara a mina, tua vez de jogar. Ela bate o bumbum, e quando o bumbum bater pro bumbum, ela bate o bumbum. Hey, e quando o bumbum bater, vai! Bum, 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 uou, uou. Quando o bumbum bater, bum, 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 ha, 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 hey. E quando o bumbum vai, essa é danada, hein? O fuxo feito sol, essa bunda tem muita luz, olha o tamanho desse rabo, de olho é banhado. Eita! Ela é bunda da riqueza, beleza, é glorioso. Vou chamar sua bunda quando bate sua bunda. E desce devagar, rebola sem parar. É bumbum de ouro, tesouro, inxalá. Ela bate o bumbum. E quando o bumbum bater pro bumbum, ha! E quando o bumbum bater pro bumbum, as bailarinas!
lugar da Itaipu Sul. Se não é, vai voltar pra Itaipu Sul. Bora. É sensacional, Didi. Calma aí, deixa eu falar rapidinho. Gente, essa é minha música agora. Calma aí. Essa minha música agora é importante, deixa eu explicar por quê. Essa minha música, ela tem um cunho político de duas partes. É muito complicado você ser alguém e não ser aceito, ser colocado como menor, como minoria. Isso é muito complicado. Eu acho que todo mundo tem alguma causa, algum sentimento por dentro e já sofreu alguma coisa quando alguém tentou dizer que você é menor. E ninguém gosta de se sentir assim, tô falando sério ou tô falando mentira? Acho que todo mundo gosta de ser quem é, poder ter liberdade de ser quem é, e o mundo fica muito melhor quando você pode interagir com pessoas que aceitam você da forma que você é. Como eu tô aqui, já dancei de salto, não ouvi piadinha, vocês me respeitaram, e é por isso que eu me possuo. Essa música fala sobre uma pessoa que ela ama uma pessoa do mesmo sexo, mas ela não é aceita de forma nenhuma. Então ela procura Deus, procura a mãe dela, que é o lado mais afetivo, pra tentar se abrir. O outro lado é a minha família. Os meus pais são maravilhosos, meu pai tá aqui filmando. Pode bater palma pro seu Mário, por favor. Meu pai, posso falar, gente? Meu pai é foda. Foda, foda, não. A minha mãe tá perdida por aí com a minha família também, que veio de Irajá. Então a minha família sempre me aceitou do jeito que eu sou. Nunca me colocou rótulos. E essa música eu também fiz de homenagem aos meus pais. Então uma salva de palmas pra eles. Pode soltar o som, DJ. Vai ter som aonde, meu amor? Ah, tudo bem. Não entendi nada, mas solta, a gente vai. Pode soltar. Gente, tô com meu produtor e assessor aqui da televisão de Petrópolis. É, tem outro produtor aqui também. Pode soltar, pode soltar? Vamos? Só a bunda. Ah, calma aí que a gente teve um probleminha. Então, vamos um pouquinho de rock. Vai! É sensacional, né? É sensacional. Travou aí. Posso interagir? Posso interagir? Gente, a FM Dia tá aqui. Tipo, já vim aqui, né, gente? Olha o prestígio, meu amor! Bate palma! Eita, família, é namorado de vocês? Tá solteiro? Tá. Não tá solteiro, mulheres, por favor. Não se desista bem, não está solteiro. Qual é o seu nome? Rafael Bambam. Rafael Bambam. Caraca, tive uma ideia. Posso fazer? Posso fazer um brincadeiro? Vamos colocar aí pra dançar então? Vamos! Coloca aí no DJ e coloca na banda. Vamos na banda então, pode? Pode? Vem, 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 mulherada! Vai, coloca aí, rock, I love rock and roll! Que o Rafael vai fazer uma dança especial pras mulheres. Vai, Rafael! Pode soltar o som! Vamos lá! Hey. Bate pra lá! Vamos lá, vamos com o Rafael! Obrigado!
Você acabou de ganhar um prêmio da FMG. Quase ganhou um prêmio da FMG, gente. Pronto, já fiz a alegria dos rapazes com as meninas. Agora fiz da mulherada. A mulherada ficou meio fraca, meio tímida, né? Não representou aqui. Infelizmente, eu não vou poder cantar minha música sensacional. Mas tem uma outra que é sucesso. É a música Pra Quê, que eu gravei na Praça da 70. O Lei Seca me deu moral. Saí no Lei Seca. Bora! Vamos, vamos, hey. Pra quê? Pra quem sabe canta. Quem não sabe mexe o braço, mexe a boca. Vem comigo, tá aí, Bula Sul. Pra quê? Tá todo mundo aqui que eu já vi, ó. É, Academia Arena 82. Eu quero agradecer a Simone! Gente, essa mulher é guerreira, a gente tem noção de tudo que essa mulher fez pra essa festa acontecer. Sério, maravilhosa. Parabéns. Parabéns a Carol, essa equipe incrível. Parabéns a vocês que estão aqui se divertindo. Parabéns aos meus bailarinos de paixão. Batistão, Brasil. Gabriel Almeida! Isso aí, isso aí. Meu baterista, Paulo Matoso! Olha aí! E o meu guitarrista, Bruno Morfeu! Meu produtor, Adriano Herrera! Vem falar pro pessoal, antipático! Vem dar hora pro pessoal, aproveita, faz seu marketing, vai! Oi, gente! Rafael, vem Rafael, vem Rafael! Rafael de Marque, da televisão de Petrópolis!
É famoso, hein, gente? Televisão de Petrópolis e televisão do Paraná, meu, tá aqui filmando a gente, tá entendendo? O pessoal da TV de Itaipuaçu, maravilhoso, fizeram meu show ao vivo. Marcos Fotógrafo, meu pai, a mãe, todo mundo, vocês, vocês, vocês. Beijo, fiquem com Deus, voltem com Deus e até a próxima. FMzinho, ó. Solta o som aí, DJ. Ô, Vera! Vera! Olha, faz o seguinte, me passa o seu telefone aqui. Vem aqui, vem aqui. Vamos lá.